A 3 volta. Exaltou, falou em mim. Nossa, eu só morri agora. Estreia a arma. O que que é essa árvore aí? Que eu tava falando que é a ult da, do Shu Bee, do Life Weaver. Weaver é cura e bloca. Aí é Didi, mano. Didi, meu. Rindo, véi. Você tá rindo, ai, mano. Ai, tá chorando. Cara, essa foi a play, que merda. Ai, aí leva dois de brinde. Ai, tô chorando. Eu ainda matei ela, ó. Você tá rindo, mano. Ai, tu mandou é a ult do Shu Bee. Não. Do Life Weaver. Ah, é porque eu pensei, ai, pô, ele não deve saber quem que é Shu Bee, né? Ai, véio, nossa, foi muito bom. Shu Bee Life Weaver. Ai, genial, caralho. Peraí, eu tô vendo aqui se tem outras.